Quel est que son? Mais Diana, isto é Black Power, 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 Power. Faça barulho! Foi bem sucedida. É tudo. Por agora, por agora, por agora, por agora. Uma salva de palmas aqui para as Black Power, se achas agora. Uma salva de palmas. Uma salva de palmas, se achas agora. É assim. Queria avisar quem é da viatura 65 HJ 73.